registrado na história do futebol brasileiro como mais um pódio do futebol do Brasil. Nós estaremos com toda a equipe da Globo presente no Fantástico para falar desse jogo, para fazer a cobertura, para falar do vice-campeonato brasileiro, do título da França. Nós estaremos lá sim, toda a equipe. Nós estaremos lá presente no Fantástico, falando da conquista francesa, falando do título. O Brasil chegou à final. Pelé, Falcão, eu, o Arnaldo está aqui, toda a nossa equipe. Eu sou homem. Não sei de que caráter que você tem. Eu tenho dignidade moral para falar isso. Você eu não sei. Precisa ter educação com os franceses que estão aqui. Mundo. O desespero do Edmundo. O Zidane está ali dando toda a pinta de não ter nada. O Rivaldo botou a bola para fora, o Edmundo enlouqueceu. Pensa o técnico Zagallo, explicou o que ele mesmo definiu como o drama de Ronaldinho. Uma hora antes da delegação sair da concentração, o jogador teve o que o médico Lídio Toledo definiu apenas como uma indisposição. Ele sentia tonturas e estava pálido, por isso foi levado a uma clínica. Quando Ronaldinho chegou ao estádio, os outros jogadores já estavam no vestiário. Ele chegou para Zagallo e pediu para jogar. Até quando foi dada a escalação, são 45 minutos antes, não veio o nome dele. Aí voltaram com a ficha, vocês se enganaram. Eu digo, não, é estratégia. Porque nós não podíamos falar o que que era. Para ele ficar no banco e ninguém saber, ficava numa expectativa que ele entraria ainda no segundo tempo. Isso acabou não ocorrendo. Nessa expectativa de tempo aí, o Ronaldinho, de fato, ele melhorou e disse que queria jogar, que não podia ficar fora de maneira nenhuma. Houve uma melhora assim muito grande e ele acabou entrando. Nem sempre dá certo como a gente programa, então temos que ter força para reagir. O grande vencedor não é sempre aquele que ganha, não. Aquele que consegue se superar e levantar numa derrota. Fantástico denuncia. Está muito forte. Uma França que desde o início do jogo mereceu. E nós, jogadores, estávamos apáticos durante a partida. Não conseguimos ser aquele Brasil que talvez até a França esperava encontrar. E nós só lamentamos. Era num dia tão especial, tão importante, darmos essa tristeza a nós mesmos, jogadores, a esse grupo. E também uma torcida que estava esperando algo diferente de nós. Eu acho que a gente cometeu alguns erros em Copa do Mundo, os detalhes que fazem a diferença, e os erros foram fatais. Sempre a defesa, só sobra para mim e para o Aldair, não tem jeito. Só que eu e o Aldair nós não podemos marcar 7 jogadores, né? Esse é um fato que é real, só que acho que cada um tem que marcar seu jogador. Eu estava com o meu, o Aldair com o dele. Quem tinha que marcar o Zidane marcou. Quando a gente perde, é claro que existem 1000 questionamentos, é uma coisa normal. Acho que não foi o nosso dia. Tudo deu certo para a França, realmente. E acabou assim. E o que era só entusiasmo no início do jogo se transformou. Deixa eu mostrar aqui. Aqui está, assinado pelo Zagallo. Você via aqui, quem tem o Vezinho vai jogar. Tafarel, Cafu, Aldair, Júnior Baiano, César Sampaio, Roberto Carlos, Dunga, Rivaldo lá embaixo, Leonardo, Bebeto e aí Edmundo e o Ronaldinho fora. Primeiro frisson no estádio. O que aconteceu com o Ronaldinho? Esse é o papel oficial. Depois, joga ou não joga, joga ou não joga. O Brasil não veio a campo para fazer aquecimento. Por que não veio a campo? Será que não veio para não tomar vaias? A grande dúvida era essa. Não, não veio para não mostrar que não tinha Ronaldinho, para já não crescer o time da França. De repente, chega um outro papel. Esse aqui. E esse aqui aparece com o Ronaldinho. Esse aqui meia hora antes do jogo começar. Aí aparece Tafarel, Cafu, Aldair, Júnior Baiano, Roberto Carlos, César Sampaio, Dunga, Rivaldo, Leonardo, Bebeto e Ronaldo. O Ronaldo estava no jogo. O que aconteceu? Veja só, primeiro vamos ver como ele realmente não tinha condições. Logo no início, repare, logo no início do jogo. Vamos soltar a primeira imagem. A bola toca, olha ali, vai tentar partir. Olha só, botou na frente, não tem a condição. Aí nesse momento, você se lembra, Falcão, eu disse, Ronaldinho está sem arrancada. Você disse assim, ele nem partiu para a bola.
É, nem partiu. No... Bom, isso foi visível. Se a gente tiver mais lance aí, vamos mostrar isso. Nós tivemos aquele lance, tivemos esse lance do cruzamento e aí a imagem do Ronaldinho. Nós só queríamos mostrar isso até para que não exista massacre. Você sentiu o jogo todo que ele não tinha condições, Falcão? Eu senti que ele não tinha condições, mas acho que seria muito difícil o Zagallo não colocá-lo de início. Eu acho que o Zagallo, o que poderia, de repente, era modificar ao longo do jogo. Mas é realmente uma situação complicada para o treinador. Esse é o momento, e deve ser algum telespectador aí querendo entrar ao vivo. É, nós estamos na redação, o telefone estava tocando, mas tudo bem. Então, eu acho que o Ronaldinho entrou numa situação difícil, vale pelo sacrifício dele, mas entrou sem as mínimas condições. Mas nós vamos chegar nisso, porque do jeito que entrou, como aconteceu, não sei se podia ter jogado. E não sei se não devia ter saído. Pelé, ele mostrou que não dava, não dava para ele, Pelé. É, difícil saber exatamente o que aconteceu, porque teve muitas polêmicas, mas realmente todo mundo via que não dava para ele. Depois nós vamos conversar, porque o que eu acho mais absurdo ainda é ele ter voltado no segundo tempo. Muito bem, vocês sabem o que aconteceu com o Ronaldinho? A gente tem a informação correta. Às 16h30, Ronaldinho passou mal. E passou muito mal no quarto onde ele estava. Perdeu cor, começou a ter um princípio de convulsão, dizia não conseguir respirar, dizia estar se sentindo mal, sentindo, não suportando estar ali como se estivesse desmaiando. Jogadores que viram, um deles, nós vamos preservar o nome dos jogadores que viram, acho que não é o momento, né, Júnior, de dizer o nome de quem viu. Um disse que ficou apavorado, pensou que a coisa tomasse proporções muito mais graves. O outro que viu ele passar dizia, meu Deus do céu, o que houve com o Ronaldinho? Então imagine o espírito, isso é tudo importante, gente. O espírito da seleção brasileira, vendo o seu grande jogador, a sua grande esperança de gol, abandonando a concentração e saindo branco. Problema, início de convulsão, agora há pouco nós conversamos com o pai do Ronaldinho, ele atribui a comida, que a comida tivesse feito mal para o Ronaldinho. Ronaldinho foi levado, ele conversou com o Ronaldinho, Ronaldinho foi levado para o hospital com princípios de convulsão, e não participou da preleção. Então, os jogadores, imagine, Júnior, o jogador, cadê o Ronaldinho? Cadê o homem que vai fazer o gol? Quem é que vai nos dar o penta? Com certeza, isso condicionou não só, vamos dizer, ao Ronaldo, mas principalmente aos outros jogadores. Mas deixa eu continuar com a história, porque aí o Ronaldinho foi para o hospital, foi feita a preleção sem Ronaldinho, e o time foi para o campo, ou seja, o ônibus saiu, aquele ritual todo, que Pelé, que Falcão, que você, Júnior, conhece tão bem, que você, Romário, aí no Brasil, conhece tão bem, o ônibus foi para o estádio sem o Ronaldinho, porque ele estava no hospital. Lá o Zagallo soltou este papel, quando ele oficialmente escalava o Edmundo como titular, e ele assume, Zagallo, que escalou o Edmundo como titular. E aí depois, Ronaldinho chegou dizendo que queria jogar. Chamou a responsabilidade para si, para ele, Ronaldinho, disse que queria jogar. Zagallo, então, chamou o assessor de imprensa, chegaram a dizer que tinha sido presidente da confederação, não, é que se chama Ricardo, o assessor de imprensa, junto à FIFA, chamou e disse, Ricardo, mude, por favor. E aí vem esse papel aqui com o Ronaldinho, já para participar do jogo. Por isso o time não entrou para fazer aquecimento, para não mostrar aos franceses que não tinha Ronaldinho. Agora Pelé, com toda a sua experiência, o jogador sai nesse estado da concentração, os jogadores vendo. Ele não está, no momento, na pré-eleição. Ele não vem no ônibus, ele não chega no estádio. Como é que o time se sente, Pelé? Totalmente arrasado. Totalmente. A parte psicológica, moral da equipe vai lá embaixo. Vai lá embaixo. Só para terem uma ideia, quando você tem um resfriado na véspera do jogo, amanhece meio gripado, já é um problema, mas você imagina você vendo o jogador que suposto a decidir... Aquele, né, que ia decidir a favor do Brasil. Aquele que podia decidir, que todos estavam esperando, sair de maca do hospital na hora, antes de começar o jogo. Os jogadores que viram ali, naturalmente, deviam estar arrasados. E deve ter sido isso o princípio de todo o... Romário, você conhece tão bem esse grupo, Romário. O grupo deve ter ficado, você está aí, estou vendo que você está até assustado. O grupo deve ter ficado abalado, Romário. Sem dúvida nenhuma. Sem dúvida que isso abala, né? Principalmente aqueles jogadores que viram, né? Que tiveram mais próximo. Principalmente pela importância que o Ronaldinho representa para a seleção, né? Numa final, todos os jogadores aí esperavam muito dele e viram o que aconteceu com ele. Realmente, para mim, algumas coisas vão ter que ser melhor explicadas, né? Que tem coisa que não bate muito bem. Pois é, isso não, a gente não quer arrumar nenhuma desculpa porque a França mereceu, mas é apenas tem que ser feita a colocação, porque
e de forma muito estranha, o time jogou muito mal. Ninguém conseguiu jogar futebol nem perto do que vinha jogando nos outros jogos. Veja a facilidade com que a França chegou aos gols. Primeiro, esse lance agora. Roberto Carlos não tinha que chegar ali e dar um tapa nessa bola para a linha de lado, ao invés de tentar a gracinha para fazer essa puxeta para tirar dali? Gilberto Gil, como torcedor, não era para bater de lado, não? Eu já tinha reclamado um pouco desse jeito do Roberto no gol contra a Dinamarca. Eu achava que aquela bola também ele poderia ter evitado de outra forma. Veja só, Júnior, você, da posição. Chegou aí dar um tapa de lado, Júnior. Tocou, ajeitou no peito, botou na frente, fez a graça. Até, inclusive, a gente via que... Quer dizer, em função desses problemas todos que a gente só veio saber depois, né? Do problema do Ronaldo... E, na realidade, o Brasil está sabendo exatamente o que aconteceu agora. Era para bater de lado e matar a jogada. Agora, cara, decisão é simplicidade. Veja só o que aconteceu. Permitiu a cobrança do escanteio. Olha... Já está. Você percebe que tinha alguma coisa errada no time. Tinha alguma coisa errada no time. A atitude é de que tinha alguma coisa. Ele falou, fui eu. Aí, veja só. Eu queria que voltasse, por favor. Vamos voltar, por favor. Voltar a partir desse ponto, por favor. Para que se veja uma coisa. Vem a bola. A partir daí tá bom. No lance seguinte, depois do corte de câmera. Aí. Parando, por favor. Olha só. Veja onde está o Júnior Baiano, onde está o Aldair. E olha, Falcão, quem é que sobe com o Zidane? O Leonardo não tem sequer cacuete de fazer isso. É, e o Zidane sai em velocidade, não é um grande cabeceador, nós conversamos, eu e o Júnior, ele não é um grande cabeceador, se diz, inclusive, que é um dos defeitos dele, é um dos defeitos. Foi lá dois de cabeça. Dois, bom, o outro ele saltou, né? Então, esse é o primeiro lance. Olha só, veja só, o Ronaldinho tá ali parado. Quer dizer, é triste. O que me parece, acima de tudo, é uma tristeza ver um jogador... O melhor jogador do mundo para ser estrela da Copa, jogar nessas condições. É como um boxeador que toma um golpe e fica nocauteado em pé. É uma coisa triste, é maldade para com o jogador isso. Vamos lá, o segundo gol. É o segundo gol da França, que vem pelo outro lado. A cobrança do outro lado, veja só, a cobrança de escanteio. Olha só de onde vem o Zidane. Veja de novo, vamos voltar, por favor. Olha quem vai na bola, o Ronaldinho, ó. Ele é que vai na bola ali, não vai achar nada. O Zidane vem lá de trás. A bola vai passar ali por entre as pernas do Roberto Carlos ali. Olha só, não passou do lado da perna esquerda ali, perto do Roberto. Mas outra vez o Júnior e o Aldair não chegaram. Outra vez ele decidiu o lance contra um jogador que não era especializado. E aqui, Arnaldo César Coelho. Aí, eu quero falar isso aqui. Eu quero falar isso aqui. Vamos voltar esse lance. Vamos voltar, por favor. Um pouquinho só. Porque ele dá uma trombada no Dunga. E para jogar o Dunga longe assim... Não é qualquer um que joga o Dunga longe desse jeito, não. Arnaldo, de pé, por favor, Arnaldo, como sempre. De pé, vamos lá. A bola vem. Lá vem a bola. Aí vem. Zidane vem correndo com o Dunga. Vem correndo com o Dunga. O Dunga desequilibra e cai. Não, a primeira imagem. Não, eu quero o segundo lance. Na segunda. Você vê que ele usa o braço. Na sequência, por favor. Isso, vamos deixar correr na sequência por outro ângulo. É o replay. Agora, olha lá. Olha lá, olha o braço do Zidane. O Galvão, tem a primeira imagem, o primeiro que passou, vê claramente a jogada. No primeiro lance inicial. Você acha que houve a falta, Falcão? Eu acho. Se puder voltar, por favor. Do início do lance, então. Não, mas não, por favor. Na outra câmera. No primeiro lance. Seria do início do lance. É, mas não nessa de costas, não essa de trás. Não, não essa de costas, do início do lance. Na de frente seria melhor. Aí essa, é o primeiro. Essa aí. Essa imagem vamos então. Vamos lá. Aí, Dunga daí. Com o braço direito. Olha lá. Olha o braço direito agora. Ele joga o Dunga no chão. Empurrou. Eu acho que foi falta, gente. Dunga ficou no meio do caminho. Zidane foi com muito mais vontade. Com muito mais garra. E o Dunga ficou no meio do caminho e levou uma trombada e caiu. Lance normal de jogo. Normal pra você? Gilberto Gil. Acho normal. Lance normal. Pelé. Esse lance aí não dá pra você discutir. Vocês estão discutindo aí, mas não dá pra ver claramente. Não, mas né? Isso é o lance normal. Que a gente vai mesmo normal. Em cima, você vai deu muita normal. Trombada assim, né? Normal, vai. Falcão. Eu acho... Não, a França, mais uma vez, mereceu a vitória foi justa, mas eu acho que aqui ele empurrou o Dunga. Júnior. Parece ser uma jogada normal. Até Romário. Quem está defendendo. Romário, você aí no Brasil, Romário. Lance normal, é assim mesmo que se chega, é assim mesmo que se tromba? Ou houve a falta ali em cima do Dunga? Qual é a sua opinião? Não, lance... O lance super normal. Então tá aí, o segundo gol. O terceiro gol já é uma sequência, já é uma consequência. O terceiro gol já fica por conta do desespero. Vamos rodar o terceiro gol, mas aí já não vale mais nada. O que impressiona é que eles ficaram com 10 e pareciam ter 11. O que eu quero chamar a atenção é porque alguma coisa muito estranha tinha nesse time. Eles ficaram com 10 jogadores... Pode soltar o lance. Eles ficaram com 10 jogadores aos 23 minutos do segundo tempo com a expulsão do Dessaí. E a impressão que se dava é que você tinha 15 franceses em campo e 10 brasileiros.
Essa é a impressão que se dava. A enfiada do Petit e aí o terceiro gol, diga Falcão. O que é pior, esse Petit quando foi expulso desde aí foi jogar de quarto zagueiro, ele saiu de quarto zagueiro para chegar para fazer o gol. Aí, portanto, 3-0. Vamos na sequência da nossa imagem. Mais uma polêmica, a última da Copa do Mundo, Arnaldo. Prometo para você que a última... Fique em pé de novo, por favor. Prometo a você que a última polêmica dessa Copa do Mundo que a França conquista com mérito. Assim que a gente estiver pronto, nós vamos mostrar o lance do Denilson. Aquele lance do Denilson que teria sido uma chance. No mais, o juiz foi bem, o árbitro foi bem? Eu estava preocupado com o juiz, porque é um árbitro sem expressão e sem experiência internacional. Mas me surpreendeu, apiteu bem, apiteu tranquilidade, mostrou o cartão amarelo com precisão e teve personalidade. Expulsando. Você concorda com essa história de botar árbitro do Marrocos, árbitro de Mali, árbitro do Kuwait, dos Emirados Árabes, onde não tem jogador importante nem jogo difícil? Se os outros não estão aí, tem que colocar mesmo, tem que acreditar. A gente não pode entrar pensando que ele vai prejudicar o Brasil ou prejudicar a França. Ele está jogando uma final de Copa do Mundo também. Então vamos lá, vamos ver o lance do Denilson aqui. Tiro de canto. Escanteio. Passa todo mundo. O Denilson... Arnaldo. É o seguinte, o Denilson não tem controle da bola, o Denilson tenta matar a bola no joelho, joga a bola, olha só, a bola vai ser pra dentro de fundo. O jogador da França vai, tenta tocar a bola e toca no Denilson. Mas ao tocar no Denilson, é um choque natural, porque o Denilson não tem o controle da bola. O Denilson não botou a bola na frente, o Denilson não estava driblando, o Denilson pegou uma bola de susto, porque a bola passou por todo mundo, e é um choque natural de jogo. Assim eu interpretei, por isso que eu disse que o juiz estava certo em não marcar a pena. Júnior. Eu acho que foi lance normal também. Lance normal também, nenhuma reclamação, Gilberto Gil. Também acho. Lance claro. Absolutamente normal. Romário, você no Brasil, Romário, pode até deixar o lance, o Romário só fala. Lance normal, Romário, ou houve pênalti? Lance normal? É, realmente não teve intenção, mas na minha opinião foi pênalti. Na opinião do Romário foi pênalti. Talvez não fizesse diferença de forma tão estranha, jogou o Brasil. Pelé, você? Eu achei que ele já tinha perdido a bola, eu estava lá, eu achei que foi normal. Foi normal, Paulo Roberto Falcão. Achei que foi falta também, porque ele botou a bola na frente, mas o jogador chegou nele. Se ele ia pegar a bola, a gente não sabe. Eu acho que foi falta. Muito bem, ponto pacífico que a França mereceu, que o Brasil chegou ao vice-campeonato, que é muito importante esse vice-campeonato. Em 16 Copas do Mundo, o Brasil por 8 vezes chegou ao pódio. Nós não estaríamos aqui elogiando ou incentivando, criticando, mas incentivando a seleção, porque depois ela perdeu, ninguém passa a prestar, ninguém serve, e teria sido uma catástrofe total. Isso evidentemente não acontece, não existe. Então eu quero fazer algumas considerações finais para nós terminarmos aqui, lamentavelmente, esse nosso bate-papo. Chega uma última informação aqui, que além do Ronaldinho ter pedido para jogar, os jogadores também insistiram para convencer o Zagallo para que o Ronaldinho jogasse. Eu pergunto, Pelé, Ronaldinho jogar atrapalhou mais a seleção brasileira? Se ele ficasse fora, o time poderia jogar, cada um jogar por si, um pouquinho pelo Ronaldinho, talvez tivesse mais garra e mais determinação, porque o time esteve muito estranho em campo? Eu acho que atrapalhou. Eu acho que se entrasse o Edmundo, por o Ronaldinho não estar em campo, cada um ia dizer, olha, vamos lá, ele não está, mas cada um, como você está dizendo, Galvão, cada um vai dar um pouquinho de si a mais, nós vamos lá, eu acho que seria melhor. Muito bem, a gente tem aqui perguntas rápidas para fazer, por favor. Quem vocês acham que terminou na seleção, que não dá para continuar jogando, Júnior? Terminou na seleção? Infelizmente o capitão. Capitão Dunga. Não vai dar mais para ele pela condição física. É, o Aldair, tá, aqueles da faixa já dos 32, 33... Bebeto, né, esses também. Temos que mudar. Temos que ter uma renovação. Falcão? É isso aí, acho que tem que começar a pensar já no próximo jogo em agosto numa renovação. Dá para perder mais tempo, não. Pelé, já tem que pensar em agosto para quem vai jogar em 2002. Sem dúvida, já tem que começar, deveria ter pensado já antes, né? Acho que já deve pensando porque não realmente... Gilberto não Gil? Isso aí, tem que botar a turma nova. Tá no Romário, hora. Valeu a participação brasileira na Copa do Mundo, Romário? Você acha que foi válida, que foi honrosa e podemos... sair sem estar tristes, mas pelo menos contentes com o que o Brasil representou na Copa? Você acha que valeu? Claro que poderia ser melhor, né? O Brasil tinha condição de ser campeão, mas não foi. Em relação aí dessa geração de 32, eu, por exemplo, tenho 32 e ainda tenho muita fé e esperança de voltar à seleção. Nem todos os jogadores que têm mais de 32 anos têm que parar de jogar futebol. O Dunga acabou porque ele mesmo falou que acabou. Mas eu não vejo jogadores melhores do que esses que estão aí com 32, ou 33, ou 34, não, no momento. Mas isso é para daqui a 4 anos. Você joga uma Copa com 36, Romário? Você acha que joga? É difícil dizer, né? Mas a gente não sabe. O futebol hoje está muito mudado.
Muito bem, já que nós estamos pensando para frente, que a gente quer dizer que méritos para a França, parabéns para a França, mas o Brasil chegou, chegou uma final, e o Brasil... Foram 32 seleções, gente. Apenas duas chegaram no final. Então não há porquê, não se pode rotular como a tragédia, como fracasso ou como desastre brasileiro na Copa da França, que a França venceu com tantos méritos. Nós fizemos uma pesquisa antes e a pesquisa deu aí destaque para a Croácia, né, Pelé? Porque veio pela primeira vez e ficou com o terceiro lugar bem lembrado. É, Croácia está na maior Muito bem, bem lembrado. A Croácia está na maior festa, lembra bem o Pelé ali. Pensando para o futuro, fizemos uma pesquisa, você viu, tinha o Paulo Autuori, o Fantástico fez uma pesquisa, tinha o Paulo Autuori, tinha o Zico, não tiveram uma votação expressiva, e Vanderlei Luxemburgo estava lá. E a grande surpresa, 35,7 para o Vanderlei Luxemburgo e 35 para que o Zagallo continue na seleção brasileira. Nós queremos é terminar a nossa participação aqui, o nosso bate-bola, que depois vamos ter mais, mas nós queremos terminar dessa forma. Que ninguém, porque nós... Olha, champanhe para a França, claro, para a seleção francesa conquista. Guilhotina, ninguém. Uma brincadeira que nós fizemos nesse bate-bola. Para terminar, quem deve ser o técnico da seleção? Nós não estamos querendo tirar o Zagallo, veja só, não estamos querendo determinar ninguém. A pesquisa diz 35% Vanderlei Luxemburgo, 35% Zagallo. Começo com você, Júnior. Quem deveria ser o técnico da seleção brasileira a partir de amanhã, pensando nos Jogos Olímpicos de Sydney do ano 2000 e na Copa do Mundo de 2002? Eu acho que você precisa colocar um treinador mais jovem, com ideias mais modernas. Me diga um nome. Pode ser até o Vanderlei. Vanderlei Luxemburgo para o Júnior. Você, Romário, você aí no Brasil. Quem seria o seu técnico a partir de amanhã na seleção brasileira? Diga lá. É, o Vanderlei com certeza tem tudo para esse cargo, né? Mas claro que também tem outros grandes treinadores no Brasil. E com boas ideias, treinadores também jovens. Mas você diria mesmo o Vanderlei Luxemburgo? Seria essa a sua resposta? Esse é o nome? Pode ser. É uma grande opção. Muito bem. Obrigado, Romário, por ter feito essa Copa conosco. Queremos te ver em campo, mas muito obrigado por ter abrilhantado o nosso trabalho com o seu conhecimento, com a sua experiência. Um abraço de todos os telespectadores da Rede Globo. Arnaldo César Coelho. Eu fico com o Júnior, Vanderlei Luxemburgo. Vanderlei Luxemburgo, Júnior, Vanderlei Luxemburgo, Romário, Vanderlei Luxemburgo, Arnaldo. Vamos lá. Gilberto Gil. Tem muita gente, pelo menos uns dois, três grandes técnicos. Acho que era um nome. Jovens. Pode ser Paulo Autuori também, pode ser o próprio Vanderlei. Mas se você Vanderlei é bom. Vanderlei é bom. Um belo nome. Pelé. Estou com todo mundo. Tem o Nelsinho que é bom, tem o Vanderlei que é bom, tem o Paulo Autuori que é bom. Agora, eu conheço o Leão e estou vendo, acompanhando a carreira do Leão. O Leão há 5 anos que ele está pegando time pequeno, estão pegando jogadores sem nome e tem posto os times nas finais. Não é com cobra, não é com time grande. Então eu fico com o Leão. Muito bem, Pelé vota no Leão. Paulo Roberto Falcão, voto final. Nós tivemos um. O Gil diz que é um belo nome, que você ficaria com ele? Bem. Vanderlei tá bem, né? Tá bom. Tá certo. Não precisa essa pressa toda, não. Não precisa essa pressa toda, temos não. Dois, não três meses, isso. 6 meses. Tem jogo 16 de agosto, eu amigo. Eu sei, mas... Pronto, bota um, dá pra experimentar até com dois. Daqui a esses últimos 4 anos. Paulo Roberto Falcão, você que dos que estão aqui já foi técnico da seleção brasileira. Olha, e sabe o tamanho da encrenca. É, dura. Ó, tem tanta gente, todos que vocês falaram que pode ser. Eu vou dar um nome novo, então. Diga. Catejane. Paulo César Capejani, belíssimo trabalho no Paraguai, belíssima lembrança de Paulo Roberto Falcão. Mas também ficamos com o Vanderlei, com o pessoal, com o Luiz Felipe, tem gente demais aí. Na verdade, ficamos com voto do Arnaldo 1, do Gilberto Gil 2, do Júnior 3, do Romário 4 e o meu 5, Vanderlei Luxemburgo. Não, o Gilberto Gil mudou. Ele mudou não, Leão. Mudou não. Falou Leão, tá bom, mudou, o Pelé tá lá. Nossa, você bota meu voto nulo. Bota nulo do Gilberto Gil, pronto. O Pelé quer mudar o voto do Gilberto Gil no momento instante final do último programa não da Copa do Mundo. Trabalhar com gente nova, não é? Falou pra trabalhar com a seleção nova. Então tem que trabalhar com gente nova, porque trabalhar com cobra é qualquer técnico que trabalha. O Pelé quer o Leão e o Paulo Roberto Falcão bem lembrou do Paulo César Capejani. O Brasil, infelizmente... O Penta não terminou, não. O sonho só está adiado para 2002. São 4 anos, Japão e Coreia. E o Penta... Até porque aquela frase do todo mundo tenta e só o Brasil pode ser Penta continua. Porque no máximo alguém pode ser tetracampeão. O Brasil é o tetracampeão do século, no final do milênio. Ninguém se aproxima do futebol brasileiro. Mas a França hoje foi muito melhor e brilhantemente conquistou o título. Júnior, por favor, Arnaldo César Coelho, eu queria que nós nos juntássemos ali. Normalmente nós cantamos uma musiquinha. Você pode... Você pode até tirar o microfone? Nós queremos aqui o que a gente gostaria de fazer. O que a gente gostaria de fazer muito mais é uma homenagem a alguém muito especial nessa Copa do Mundo. A nossa homenagem para alguém muito especial nessa Copa do Mundo. Alguém
que esteve conosco nesses 32 dias, que foi fiel a tudo aquilo que a gente fez aqui. O que nós fizemos foi exclusivamente para você, torcedor brasileiro, para você, telespectador, que nos deu um orgulho muito grande, viu, Gilberto Gil? Porque nos deu a honra e o orgulho de ter alcançado índices de audiência em todos os programas da Globo nessa Copa do Mundo, inéditos em transmissões esportivas e em outras Copas do Mundo. Então, o que nós queremos fazer, já que homenageamos a França e falamos do Brasil, é prestar do fundo do nosso coração, que cumpriu com bravura. Era o bicampeonato. Para Londres, em 66, viajamos com 4 seleções brasileiras. E aprendemos que quem tem 4, não tem nenhuma. 4 anos ainda deveríamos aguardar para completar o tempo de Pelé. Em 1970, no oxigênio raro da Cidade do México, o desafio estava no fôlego, que nos sobrava. Como nos sobravam craques. Tostão, Jairzinho, Rivelino, Gerson, Carlos Alberto. Eram muitos os extra-classe para o time que o rei liderava. E a taça Gilles Rimet era nossa pela terceira vez. Nossa para sempre, para todas as gerações de brasileiros. Então, passaram-se muitos anos. Anos de quase, anos tristes. Chegávamos perto, mas não tão perto, a ponto de ser finalistas. Às vezes era lindo o nosso futebol, como em 82 e 86, mas coroado com os espinhos da frustração. E então escolhemos o futebol feio, o futebol de resultados, compacto, opaco, obstinado. Com um herói chamado Dunga para conduzir em campo a transição. E um discreto conselheiro para ajudar o técnico, o sempre Zagallo. No gol, Taffarel, impedindo no canto certo o pênalti maldito. Mas não bastava para Mário, Jorge, Lobo, Zagallo ser o único tetra completo. Queria mais. E empenhou seus 66 anos na armação de um time que desfizesse a imagem deixada na Copa dos Estados Unidos. Nada de retrancas. Com 3 ou 4 estrelas obrigatórias de uma seleção mundial, jogamos para frente. Com Ronaldinho, Bebeto, Denilson, Rivaldo e os que vieram de trás. Tivemos ainda o heroísmo de Dunga. E as mãos milagrosas de Taffarel. Nossa glória.